Irmãos, bom dia. Essa manhã mais cinza, que até o estacionamento da igreja tinha vaga, 9 horas da manhã, por um milagre. Vamos orar então, para a gente começar? Agora que as portas se fecharam. Então, vou orar para a gente iniciar a nossa aula hoje de manhã. Senhor Deus, nosso Pai, obrigada por essa oportunidade maravilhosa, Pai, que o Senhor derrama nas nossas vidas de nos reunirmos aqui na Tua casa, ó Pai, na Tua presença. Que o Senhor esteja derramando, ó Pai, imensamente o Teu Espírito Santo sobre nós. Que o Senhor esteja me usando para essa aula de hoje. Que o Senhor, ó Pai, como o pastor pregou aqui, nos dê a Tua paz, que nós possamos confiar plenamente de que o Senhor não falha, que o Senhor é perfeito e que os Seus planos não podem ser frustrados, ó Pai. Opera poderosamente nos nossos corações com o Teu Espírito Santo, para que possamos, ó Pai, não só conhecer mais de Ti, mas aplicar também o Teu Evangelho nas nossas vidas a cada dia. Nos nossos momentos, ó Pai, a sós com o Senhor e também na nossa vida, ó Pai, em comunhão, na nossa vida umas com as outras, no nosso caminhar cristão como Tua igreja, ó Pai. Perdoe os nossos pecados, seja, ó Pai, tirando tudo que seja de mim aqui dessa aula, que o Senhor possa falar através da minha vida para essas irmãs que estão aqui hoje. Em nome do Teu Filho amado Jesus Cristo, amém. Bom, a gente, irmãs, passou por um período, né, aqui nesse semestre, de estudar o livro Instrumentos na Mão do Redentor. E nesse livro a gente passou por todos esses passos que a gente falou aqui ao longo do semestre. Então, a gente viu que seguindo o nosso maravilhoso conselheiro, que é Jesus, os nossos relacionamentos umas com as outras, né, no nosso caminhar cristão, eles passam por esses quatro elementos do amar, fazer, falar e conhecer. Então, a gente viu que esses elementos, eles vão atuando juntos, né? Igual essas engrenagens que vão rodando todas juntas para operar. E no amar, a gente viu ao longo do semestre que nesse amar nós nos relacionamos, assim como Deus se relaciona conosco desde a criação, a gente se relaciona umas com as outras. A gente viu no conhecer, que é a gente fazer a ligação dos corações, fazer as perguntas certas e dar as respostas também para que a gente possa conhecer o que está no coração umas das outras. E no falar, a gente levar a verdade de Deus na vida das nossas irmãs. Então, no falar é a gente trazer à luz a palavra de Deus, o que Deus tem para aquela situação, fazer a nossa irmã se enxergar no espelho para ver o que pode ser feito naquele momento. E no fazer, que a gente finalizou domingo passado com o Orlando, é a gente aplicar aquilo que a palavra de Deus traz para aquela determinada situação, enxergar o que precisa ser modificado e partir para a questão prática, tendo tudo isso como alvo a mudança do coração. Então, a gente se relaciona, a gente se aconselha e a gente vai aplicando esses elementos para que, pela palavra de Deus, a gente tenha essa mudança no coração, que a gente já viu também ao longo desse ano inteiro, que é nessa mudança do coração que a gente tem verdadeiramente as mudanças na nossa vida, o processo de santificação. E hoje a gente vai falar de uma questão que a Ana já adiantou ontem lá no WhatsApp, que é sobre discipulado. Então, o discipulado, a gente pode enxergar ele como um aconselhamento vivo, prático ali, cotidiano entre os irmãos. E aí eu trouxe essa famoso guia quatro rodas que com certeza vocês já manusearam ao longo da vida. Quando eu era pequena, não que eu seja muito grande, mas quando eu era mais nova, né? Eu lembro que a gente viajava todo final ou começo de ano. Geralmente era no começo do ano, meu pai era o mestre de fazer a gente faltar a primeira semana de aula para viajar. E aí não tinha o Waze, não tinha Google Maps, não tinha nada disso. E aí eu lembro dele pegar o guia quatro rodas e abrir assim em cima da mesa, e tem aquele mapa rodoviário, e aí marcando onde a gente ia parar. A gente ia muito para o Espírito Santo, né, como um bom brasiliense, ali para Guarapari e Vila Velha, para aquela região. E aí ele ia vendo no guia aonde a gente precisava ir, parar, posto de gasolina, todas essas coisas.
E também ao longo do caminho, às vezes não dava muito certo, né? Às vezes tinha um desvio, às vezes tinha uma blitz, alguma coisa, você precisava desviar ali o caminho, você precisava fazer uma coisa que ninguém mais faz hoje, que é perguntar. Você precisava parar e perguntar ali: ah, esse posto está fechado, onde fica o posto mais próximo? Esse caminho aqui, indo ali, né, para o Espírito Santo, quando a gente ia para o Rio também, às vezes tinha um deslizamento de terra, onde é que fica ali o caminho que você pode passar? E é olhar esse mapa rodoviário é mais ou menos a comparação que a minha mente fez com o discipulado. O discipulado, a gente vê ali que a pessoa vai te mostrando mais ou menos ali o caminho que você vai percorrendo e você vai andando junto. E de onde vem toda essa orientação para o discipulado? A gente vê ali em Mateus 28, né, que é o texto da Grande Comissão. O Hernandes tem uma pregação maravilhosa sobre esse texto exatamente, depois eu mando lá no WhatsApp também. E vou convidar vocês para a gente ler todas juntas esse texto, que vai ser o texto base da nossa aula. A gente lê no 3. 1, 2, 3. Jesus, aproximando-se, falou-lhes dizendo: toda autoridade. Vamos ler junto, gente? Uai. Ah, é porque eu encurtei para caber. Entendi. Desculpa, eu vou ler dali. Um, dois, três. Jesus falou-lhes: toda autoridade me foi dada no céu e na terra. Ide, indo, portanto, fazei discípulos de todas as nações, batizando-nos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que vos tenho ordenado. E eis que estou convosco todos os dias até a consumação do século. Eu trouxe outro texto também que fala bastante essa questão do discipulado, que está em João 13, 34 e 35, que diz assim: novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei, que também vos ameis uns aos outros. Nisso conhecerão todos que sois meus discípulos, se tiverdes amor uns para com os outros. Deixa eu só ver isso, voltando aqui. E aí, como eu estava falando sobre o Guia Quatro Rodas, a gente, na caminhada cristã, foi feito para andarmos uns com os outros, porque Deus nos criou para sermos seres relacionais. Num dos livros bases que a gente trouxe para construir aula, o autor fala que o cristianismo, ele não foi feito para ser particular, ele não foi feito para ser sozinho, ele foi feito para ser relacional. E ele fala que se a gente está andando sozinho, a gente está andando errado. E aí, eu olhando para a Lívia ali, já tinha até anotado esse exemplo, eu lembrei que quando eu estava no ensino médio, a Lívia é um pouco mais velha do que eu, só uns aninhos, mas ela sentava à frente na série, e eu tinha muita dificuldade com física e matemática quando estava no ensino médio. E ela me ajudou bastante, porque várias vezes eu ia: Lívia, me ajuda, me mostra como é que faz isso, me explica. E ela ia, sentava e me explicava. A Lívia sempre foi muito inteligente. E explicava e falava: não, aqui você faz isso, você faz aquilo, aqui você aplica, dava os exemplos, aquela famosa, né? Um carrinho sai a 3 km por hora, o outro sai a 5 km por hora, aquele exemplo básico. Quando eles vão se encontrar? Minha mente até hoje ela não funciona muito bem para esse tipo de coisa, gente, incrível, né? E aí eu lembro que eu tinha um professor que falava: mas como é que você não consegue entender isso? E até hoje eu não consigo, mas a Lívia me ajudou bastante nesse caminho. E o discipulado é isso, é você ter alguém ali que vai te ajudar e vai andar com você ali durante esse caminho. A gente vai dar alguns exemplos de questões sobre discipulado, mas só para a gente balizar aqui, a gente vai falar principalmente aqui nesse discipulado que você vai andar ali junto, duas pessoas, três pessoas ali, no máximo, vai ser mais ou menos nesse contexto que a gente vai falar um pouco. E a gente também precisa, nessa introdução, deixar bem claro que o discipulado é para pessoas crentes. Então, a evangelização e o discipulado, eles andam juntos. Porém, o discipulado, ele é para pessoas crentes. Pessoas não crentes, a gente primeiro precisa evangelizar. Então, para seguir o Mestre Jesus, a pessoa tem que crer que Jesus é o seu Senhor e Salvador. Então, pessoas não crentes, a gente evangeliza, elas passam por esse processo de conversão de não crentes para crentes, e as pessoas crentes a gente discipula. Então, assim, só para deixar isso também. Nossa, parece que faltou. Ah, essa setinha está bem clarinha da sequência. Para a gente deixar isso bem claro, que o discipulado a gente trabalha para pessoas crentes e a evangelização para as pessoas não crentes. E a gente tem várias definições que
os autores trouxeram sobre o discipulado, e algumas delas, basicamente, né, é o discipulado é você seguir junto com uma pessoa, seguir a Jesus junto com essa pessoa. É você exercer uma boa influência espiritual nessa pessoa também. É você servir ao próximo. A gente tem que Jesus fala que ele mesmo não veio para ser servido, mas veio para servir. E o discipulado envolve muito servir ao próximo, porque você precisa doar o tempo, você precisa amar essa pessoa, caminhar junto, orar, incentivar, estudar ali junto, conviver. Então, isso envolve servir ao próximo, envolve também conversas significativas e espirituais. O discipulado não é uma palestra, ele não é um monólogo, ele não é uma aula, ele é ali o dia a dia, o viver junto com a pessoa e perguntar, responder, conversar, estudar, falar sobre suas fraquezas, né? Tanto o discipulador quanto o discipulado. E ali envolve colocar em prática o boi que a Ana trouxe aqui para a gente também nesse semestre. O que seria isso, colocar em prática o boi? Você tem ali o aplicar no dia a dia o que a Bíblia traz, estudar a Bíblia, orar umas pelas outras, né? Orar ali o discipulador e o discipulado, tanto nos encontros quanto no dia a dia. Ou seja, você tem a aplicação da Bíblia e da oração na vida ali da comunhão cristã, na vida da igreja. A gente vai falar um pouquinho mais sobre essa questão do papel da igreja no discipulado. Então, a gente também pode comparar o discipulado com uma questão de um auxiliar de cozinha, um aprendiz e um chefe de cozinha. Para um aprendiz, um auxiliar de cozinha, uma pessoa que está aprendendo a cozinhar, você precisa de alguém que vá te orientar e vai mostrar ali como é que você faz. Como é que você faz a mise en place, como é que você seleciona os ingredientes, como é que você prepara esses ingredientes, como é que você arruma, etc. Eu casei com 24 anos e eu não fritava nenhum ovo. Eu estava até conversando sobre essa aula com os meus pais essa semana e falei para eles, né? Eu já falei isso várias vezes, eu acho que eu já falei isso aqui também, que o grande erro da criação dos meus pais foi que, sobre Fernanda e Flávia, eu não falarei. Mas vocês tirem suas conclusões, falarei sobre mim. Eu não fazia nada em casa, gente, mas eu não fazia nada. Eu não arrumava a minha cama. Eu não tirava um lixo. A comida aparecia magicamente pronta. Tudo estava sempre limpo e organizado. E quando eu casei, eu sofri, viu? Mas não foi pouco, não. Eu sofri demais, porque lá em casa a divisão é bem boa, né? Porque é uma pessoa só que compra, arruma, cozinha, lava, guarda, faz tudo. Vocês podem imaginar quem é essa pessoa. E aí eu sofri demais, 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 demais. E o meu grande discipuladora de como cozinhar chama Rita Lobo. Então, cozinha prática, Rita Lobo nunca falha na cozinha. Ela que me ensinou, através dos vídeos e livros, a cozinhar. E aí, eu dando essa aula, eu falei, meu Deus, é sobre isso, né? É sobre isso, é você ter alguém que vai ali te ensinar e vai te ajudar nessa caminhada. Só que nessa caminhada, você precisa fazer, né? Você precisa agir ali também. Não é só uma questão de absorver, você precisa colocar isso na prática. E aí, como eu falei, você precisa amar, ensinar, corrigir, servir de modelo, orar, tomar iniciativa, conviver, conversar, aplicar ali o que também você está estudando e o que você está sendo ensinado. E nisso tudo, a gente precisa lembrar do processo da criação, que eu também estava falando com os meus pais sobre isso. Deus criou as coisas num processo. Deus poderia muito bem ter estalado o dedo e tudo ter sido criado imediatamente. Ele tem poder para isso. Como o Carlos falou na pregação passada, Deus poderia fazer que a conversão fosse uma estrela cadente, mas ele não fez assim, é pela pregação. Ele podia ter, nesse processo, né, da criação, ter estalado os dedos e tudo ter acontecido, mas não foi assim, foi um processo. E no nosso processo de conversão, vocês não concordam que quando Deus concede para a gente a conversão, o Espírito Santo vem e habita na gente, não poderia, naquele momento, a gente ter todo o conhecimento necessário sobre Deus para viver? Poderia, mas não é assim. É um processo. As coisas vão acontecendo de forma que Deus criou como um processo, e isso reflete na nossa vida de forma que o nosso conhecimento sobre Deus, ele vem no processo. E esse processo é o caminho do discipulado, que envolve também muita humildade, reconhecer os próprios limites, confessar pecados, doar tempo. Não é uma questão de, ah, eu tenho um discipulador, ele é o suprassumo, e o discipulado precisa aprender tudo. Não é assim que funciona. Os dois vão aprender e os dois vão ensinar. É,
O autor até fala no livro que é um mendigo apontando pão para outro mendigo. E isso é um exemplo muito bom. É exatamente assim que acontece. Eu não trouxe nessa aula em nenhum momento o versículo quando Paulo fala ser de meus imitadores como eu sou de Cristo, porque, sim, acho é ousado, né, eu falar uma coisa dessa. Mas é mais ou menos nessa ideia, né? Um dia, quem sabe, a gente chega lá para conseguir falar alguma coisa próxima disso. Mas só para deixar claro que também não é uma questão de ou a pessoa que sabe é a pessoa que precisa aprender. Não é assim. É um processo mútuo que vocês vão caminhando juntos. E como a Bíblia mostra, todos nós somos discípulos de Jesus. E todos nós também somos discipuladores uns dos outros ao longo da vida cristã. E aí, outro exemplo que eles trazem, que o processo de discipulado é como se fosse o processo de criação de pais e filhos. Você sempre vai ter ali, você sempre aprende uma coisa com a criança, a criança vai aprender bastante coisa com você, e vocês vão caminhando juntos também. E aí, a gente vai trazer aqui algumas questões sobre discipulado. Então, a gente falou o que é, a gente vai falar por que discipular, a gente vai falar também quando discipular, onde discipular, como discipular. E quem discipular? Em nome de Jesus, né? A gente vai chegar lá até o final. E por que discipular? A gente trouxe quatro pontos, né? Então, como a gente já leu, eu não vou ler de novo, esse versículo base que Jesus fala, ide, indo, eu botei esse indo porque na pregação do Hernandes ele fala que esse, que na verdade, esse, o ide é no gerúndio, é no indo, né? Que é o processo de fazendo ali, constantemente. Ele fala que é indo e ensinando, que é o fazer que está no imperativo. Então, o que Jesus fala? Ide indo, fazei discípulos de todas as nações, ensinando-os a guardar todas as coisas que vos tenho ordenado. E aí também, deixa eu só passar aqui. Isso. Não, peraí, gente. Tô confusa. O que é isso. Isso mesmo. E aí, como eu falei, o ide e o ide, o indo e o ensinando estão no gerúndio, o que significa que é esse processo contínuo que você vai fazendo ao longo da caminhada. Então, é mais ou menos a ideia é o seguinte: você vai andando, vivendo e caminhando. Nesse processo, você tem o mandamento de fazer os discípulos e ensinando e guardando todas as coisas que Jesus ordenou. Esse guardando, ele trouxe também ensinando-os a guardar, esse guardar. Ele vem ali como um contraste com o que os fariseus e os publicanos faziam. Esse guardar, ele significa guardar no coração, aquilo que a gente falou sobre a mudança no coração, que é guardar ali, sair do conhecimento teórico e ir para o prático, como a Ana mostrou duas aulas atrás. Por que que Jesus faz essa comparação? Porque os fariseus e os publicanos não faziam isso. Eles tinham conhecimento teórico, mas eles não aplicavam a misericórdia, a justiça, como Jesus falou ali no dia a dia. Então, a gente tem que viver nesse processo de andando e ensinando e guardar no nosso coração para fazer os discípulos. O outro ponto do porquê discipular, então, além de ser um mandamento que a gente aplica ao longo da nossa vida, a gente tem também que é porque nós somos amados, nós devemos amar. E aí, dois versículos base. O que a gente já leu, né? Nisso conhecerão que são os meus discípulos, tiver amor uns aos outros. E o outro que são os dois grandes mandamentos, né? O resumo dos mandamentos que disse-lhe Jesus: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu pensamento. Esse é o primeiro e grande mandamento. E o segundo é amarás o teu próximo como a ti mesmo. O que que o autor fala no livro? O autor, tô falando autor igual a Ana fala, tá, gente? Porque eu não lembro o nome da pessoa. Mas tá lá no final da aula. Não tem como a gente falar que cumpre o primeiro mandamento e não cumprir o segundo. Uma coisa é a consequência da outra. Então, não tem como a gente falar que ama a Deus e não amar o nosso próximo. Tem, inclusive, aquele versículo clássico, né, que fala que quem diz que ama a Deus e odeia seu irmão não fala a verdade. E a gente precisa, então, nesse processo do cristianismo, aplicar o segundo mandamento nas nossas vidas de amar uns aos outros. Por quê? Porque nós amamos a Deus. E porque Deus nos amou primeiro, e com isso nós podemos amar também uns aos outros. E aí, isso é muito contracultural do que a gente vive hoje em dia. A gente vive numa sociedade cada vez mais egoísta. Lá no livro do Discipulado, ele até fala da questão do tamanho dos apartamentos, que é uma verdade absoluta, né? A gente tinha apartamentos e casas grandes, e a gente tem cada vez apartamentos e casas menores para uma pessoa, para um casal, para uma pessoa e um cachorro, né? Que hoje em dia tem mais direito que muita gente por aí.
Se você é do cachorro, me. É uma verdade, né? Essa questão. E a gente vive nesse processo de que as pessoas vão, assistem o culto online, elas não vêm mais para a igreja, elas não querem se relacionar, elas querem ficar ali no seu apartamento sozinha, elas deixam de congregar, e tudo isso vai o quê? Isolando e repartindo o relacionamento. E como a gente falou, o cristianismo não foi feito para ser particular, ele foi feito para ser relacional. E a gente se diz que ama a Deus, precisa aplicar isso no relacionamento também com os nossos irmãos. Isso é a essência do discipulado, relacionamento uns para com os outros. Lembrando que isso é reflexo da criação, como a gente já falou. O outro ponto também é do porquê que a gente deve discipular. E esse eu achei genial. É porque a porta é estreita e o caminho é apertado. Ou seja, quem já leu aqui O Peregrino, levanta a mão. Quem já leu ou já viu o filme, né? Aquele filme novo, né? Alguém podia até fazer de novo. O povo lá que faz o Quarto de Guerra, A Forja, etc. O Peregrino é um livro que fala bastante, né, sobre o processo da caminhada cristã e suas dificuldades. E aí a gente nisso vê o tanto que realmente o caminho é complicado dentro da vida cristã. Apesar da paz, como o pastor pregou aqui, a gente sabe que existem várias dificuldades. E aí, o que é que o próprio Jesus fala no Sermão do Monte? Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz à perdição. E muitos são os que entram por ela, porque, né, a tendência do ser humano é querer o comodismo. E o caminho mais fácil. E porque estreita é a porta e apertado o caminho que leva à vida, e poucos há que a encontrem. E também Jesus diz: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ou seja, o caminho do cristianismo, o caminho para você seguir a Jesus, para você ser moldado ali conforme Jesus e fazer a vontade do Pai, é um caminho difícil. Todo mundo sabe disso, todo mundo aqui tem problema, todo mundo tem dificuldade. A gente está falando há um ano aí sobre ídolos, problemas, dificuldades e aconselhamento. E quando a gente anda junto, a gente anda mais fácil. Quando você está ali com uma pessoa numa trilha, uma pessoa que está ali naquela trilha há mais tempo. Ela conhece aquele parque, ela conhece aquele caminho, ela sabe onde tem um buraco, ela sabe ali onde tem sombra, onde tem sol. Ela vai conseguir ali também te ajudar. E mesmo que ela não esteja ali há mais tempo, quando você está andando com alguém que você cai no buraco, você tem alguém ali para segurar, né? Lendo aquela Bíblia de Estudo da Fé Reformada, ele faz um comentário que quando fala aquele texto de quando dois ou três estiverem juntos, se esquentarão, né? O cordão de três dobras não se rebenta com facilidade. Interessantíssimo o comentário que ele faz, que aquilo não é um contexto de relacionamento amoroso. Aquilo é um contexto de convivência cristã. Aí eu, né, pensei, poxa, meu convite de casamento, né, gente, estava lá esse versículo. Mas serve também, dá para aplicar também. Mas é super curiosa esse comentário que fala que aquilo é um contexto de caminhada cristã. Então, quando ele fala da questão, por que que eles falam dois ou três se esquentarão ali? Porque eles viajavam, faziam longas jornadas juntos. E quando eles iam dormir, se eles estavam dormindo perto, eles ficavam, não é dormir coladinho, mas dormir perto, eles estavam mais quentes para enfrentar o frio ali do deserto de noite. E o cordão de três dobras não se rebenta com facilidade, ele comentando que isso não é a questão do relacionamento com Deus. É a questão que se você está ali andando com dois ou três, com três ou mais, você consegue se apoiar melhor diante das dificuldades que você tem ali no caminho. Isso é exatamente a aplicação com relação ao discipulado na nossa vida cristã. Eu achei isso bastante interessante. E também a gente tem a parábola do semeador, né, que vai falando ali sobre a questão ali mais sobre a questão do evangelho, né, da conversão, mas também se aplica para o discipulado, que a gente tem vários tipos de solo, e nessas dificuldades a gente também pode se apoiar umas com as outras, né, para ter um caminho mais fácil. Lembrando que todos nós somos influenciadas por alguma coisa, né? Então, não ache você que, porque você não tem Instagram, você não está sendo influenciada, porque você está sendo influenciado a todo momento, no rádio que você ouve, nos tipos de música que você escuta, na televisão que você assiste, no seriado, né, no podcast que você ouve. Aqui, a menina aqui é do podcast, gente. No podcast que você ouve, você está sempre sendo influenciado e, ao mesmo tempo, você também está influenciando.
Então, vamos refletir o que está nos influenciando, quem está nos influenciando. E vamos refletir também que tipo de influência nós estamos tendo na vida das outras pessoas. Tá? Tem sido uma influência cristã, uma influência que vai gerar crescimento espiritual ou não? E, inclusive, o próprio Paulo fala, em 2 Coríntios 12, que as nossas fraquezas influenciam também as outras pessoas e nos ajudam nesse processo de crescimento. E no próprio discipulado, né? Quando Paulo está ali escrevendo aquelas cartas, ele também está discipulando aquelas pessoas ali. E ele escreve também para Timóteo, num texto que a gente vai falar mais para frente, sobre todas as dificuldades que ele passou e o tanto que isso influencia as pessoas. No livro que a gente vai trazer de referência, no final, ele fala nesse processo de discipulado sobre o conviver ali no dia a dia. E o autor fala da experiência dele e da esposa dele no processo de discipulado, nas dificuldades do dia a dia ali também. Então, não só nos encontros formais, mas a pessoa conviver ali na sua casa, ver como é que você lida com o menino lá que está dando birra, como é que você lida ali com as dificuldades no seu trabalho, como é que você lida ali com as tristezas que vão surgir ali nas dificuldades do dia a dia. E isso também é um instrumento de Deus no processo de discipulado. Mas vamos refletir como é que a gente reage diante disso, sendo uma boa influência para as pessoas, uma influência cristã ou não. E o último motivo que a gente trouxe aqui com relação a por que discipular é porque a gente precisa alcançar uma. Ficou bem pequeno que o texto é enorme, né? Precisa alcançar a maturidade espiritual. Se a gente precisa crescer espiritualmente, se a gente está vivo em Jesus, a gente precisa crescer espiritualmente. Quem não cresce, morre. E aí, conversando também, vocês viram que eu dei tipo uma prévia da aula para minha mãe, né? Então ela já está aqui na segunda fase. Nessa semana a gente conversando e eu falando com ela exatamente sobre isso. Quando a gente permanece na inércia em praticamente qualquer coisa da nossa vida, isso leva à morte gradual. Então, se você não come, você vai morrer. Se você ali não age na sua vida para fazer as coisas, se o seu corpo ficar parado, você vai definhando. E na vida espiritual é a mesma coisa. A gente precisa ali, pela graça de Deus, agir e crescendo e buscando a Deus, e ele vai nos fortalecendo, porque a Bíblia fala que ele dá tanto o querer quanto o realizar na nossa vida. Eu vou ler o texto porque ficou um pouco pequeno, vou dar uma resumida também por conta do tempo. Mas o que Jesus é, ele mesmo, Jesus, tá em parênteses, quando eu botei em parênteses, tá, gente, sou eu que estou colocando, mas para não precisar ficar um texto maior, é Jesus ali, no caso, Paulo está falando de Jesus. Jesus concedeu uns para apóstolos, outros para profetas, outros para evangelistas, outros para pastores e mestres, com vistas ao aperfeiçoamento dos santos para o desempenho do seu serviço, para a edificação do corpo de Cristo, até que todos cheguemos à unidade da fé e ao pleno conhecimento do Filho de Deus, para que não mais sejais como meninos agitados de um lado para o outro e levados ao redor de todo o vento de doutrina. Mas, seguindo a verdade em amor, cresçamos em tudo naquele que é o cabeça Cristo, que em todo o corpo bem ajustado e consolidado, pelo auxílio de toda junta, fica na cabeça essa questão do corpo e juntas, que a gente vai falar mais para frente. Segundo a justa cooperação de toda parte, ou seja, pela cooperação de toda parte do corpo, efetua o seu próprio aumento, ou seja, Jesus, pelo corpo, efetua o seu próprio aumento para edificação de si mesmo em amor. Então, Jesus concede uns para evangelistas, outros para apóstolos, outros para pregadores, para que pela ação no corpo a gente cresça no conhecimento de Jesus e cresça também uns com os outros em amor. E aí, outro texto aqui, que é de Colossenses 1,28, que eu não coloquei, ele vai falar que. Paulo fala, nós anunciamos Jesus, advertindo a todo homem, ensinando a todo homem toda a sabedoria, a fim de que apresentemos todo homem perfeito em Cristo. Ou seja, na nossa vida cristã, a gente precisa agir no sentido de, pela graça de Deus, buscar cada vez mais a Deus, advertir uns aos outros, admoestar uns aos outros e edificando uns aos outros para que a gente cresça no conhecimento de Cristo. Né, exercitando a piedade para parecer cada vez mais com Cristo. E aí a gente vai deixar de ser menino, deixar o leite para alcançar alimento sólido, né, para que a gente possa crescer espiritualmente, nosso aperfeiçoamento e edificação, para quê? Para que no dia final nós nos apresentemos
mais parecidos com Cristo possível. O discipulado, ele sempre vai visar o futuro, né? A vida cristã, ela sempre visualiza o futuro. Não necessariamente a gente vai ter esses frutos aqui agora, nesse momento. Não necessariamente você vai ver aqui naquele momento. Porém, ao longo da caminhada, a gente vai crescendo e alcançando a maturidade espiritual. Então, apresentados quatro questões do porquê discipular, revisando, né? Porque é mandamento, porque Deus nos amou e nós devemos amar uns aos outros, porque a porta é estreita e o caminho é apertado, e porque para alcançarmos a maturidade espiritual, a gente tem quando discipular. Bom, o texto base, né, que é todo mundo conhece aí na vida, que é... Gente, eu tô aqui, achei. Essas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. Tu as inculcarás a teus filhos e delas falará assentado em tua casa, andando pelo caminho, ao deitar-te, ao levantar-te. E quando Jesus fala lá na grande comissão em Mateus 18, ele fala, ensinando-os a guardar todas as coisas. Como a gente falou, o ensinando é o tempo todo, constantemente ali. E quando Moisés fala em Deuteronômio, ao sentar-te, ao levantar-te, andar pelo caminho, é a vida toda. Então, durante toda a nossa vida, a gente deve ali participar do processo de discipulado. Durante toda a nossa vida, a gente vai aprendendo, sendo aperfeiçoados pela graça de Deus, para que a gente possa ali alcançar cada vez mais o padrão que é Cristo. E isso, como a gente falou, é um processo, né? É um processo que vai ali acontecendo, e ele não vai ser finalizado aqui, tá, gente? Ele só vai finalizar na glória. Mas o nosso objetivo é sempre ir ali sendo aprimoradas. Como a gente falou, a criação foi feita durante um processo, não foi uma coisa instantânea. Deus trabalha por meio de processos. A gente tem o povo hebreu no deserto, que passou 40 anos ali passando por um processo. Você vai ler ali quando você vai ler 1 Samuel, Reis, Juízes, é um processo ali também que vai acontecendo. E um processo que, como já foi falado várias vezes aqui na igreja, ele precisa ser sempre ascendente. Ele nunca vai ser linear, mas ele sempre vai subir um pouquinho. Então, a gente melhora e às vezes piora. E às vezes melhora e às vezes piora. Aí, às vezes, você está um pouco mais firme, às vezes, você está um pouco mais desanimado, mas sempre um gráfico ascendente. O próprio ministério de Jesus foi um processo, né? Ele oficialmente ali com os discípulos, discipulando cada um deles ali formalmente, foram 3 anos, mas durante a vida toda ele estava ali no processo, né, de discipulado, de todas as pessoas que estavam ali ao seu redor. E no caminho de Emaús, você também tem um exemplo muito bom ali, mais curto, de discipulado. Quando Jesus vai conversando com ele, Jesus não chega e fala, olá, tudo bem? Jesus aqui, ressuscitei. Foi embora. Não foi assim. Ele foi caminhando ali e foi fazendo o quê? Expondo a palavra de Deus. Então, naquele processo de caminhar e durante todo o ministério de Jesus, sempre baseado na palavra de Deus, expondo ali o que a palavra de Deus traz pra gente. Como a gente falou, nem sempre isso vai ser instantâneo, mas sempre vai ser esse gráfico ascendente, sempre vai ali subindo, sempre vai melhorando a nossa vida com Cristo. Porque se a gente tem o aperfeiçoar, a gente tem ali que sempre ver Cristo como alvo e ir trabalhando umas com as outras ali nesse processo de discipulado, para que a gente possa crescer e parecer mais com Cristo. Muitas vezes, quando a gente fala em discipulado, a gente só pensa na questão dos encontros formais, mas não é essa a ideia, tá, gente? Não é uma questão de, por exemplo, toma aqui, o discipulado vai ser tipo um culto de quarta-feira, que você vai chegar, vai sentar ali, a pessoa vai falar, você vai ouvir ali uma vez por semana e depois você vai embora. Não é assim que o discipulado deve funcionar. Ele realmente envolve a questão da convivência, de estar vivendo junto ali com aquela pessoa, para que vocês possam ter também os encontros formais, mas os encontros informais também passar por esse processo de discipulado. Por isso que ele requer tanto essa questão do amar uns aos outros, estar ali do lado uns dos outros. Tá mandando até rápido. E onde esse discipulado deve acontecer? Vocês lembram que eu falei para guardar a questão do esqueleto e da junta lá, quando a gente leu em Efésios? Eu acho que eu vou passar aqui, depois eu volto. Isso.
Eu sou farmacêutica de formação, né? Então, ossos e músculos, para mim, é uma coisa tranquila. Eu trouxe uma imagem mais bonitinha possível, desse, não uma imagem totalmente real, que acho que não ia agradar a todos. Mas, relembrando um pouco a anatomia lá, e o pessoal da saúde aqui, que já viu bastante disso também, o autor traz um exemplo maravilhoso no livro dele, que eu amei, que é sobre a formação da igreja, que envolve o esqueleto e o sistema muscular. Inclusive, o Luca, um dia desses, né, tava nessa época de Halloween, aí ele virou e falou assim para mim: "Tia Pita, sabia que naquela casa ali tem um esqueleto pendurado do lado de fora? Aquele monte de osso." Ele ficou chocado. Falei: "É, Luca, ele é um espantalho de ossos." Falou: "O vovô ali disse que é um espantalho de ossos." Aí eu, pois é. E aí eu lembrei na hora do exemplo do livro, que ele fala o seguinte. Ele fala que a igreja é formada pelo esqueleto e pelo sistema muscular. Esse esqueleto, ele seria o quê? A pregação, os cultos formais, as reuniões das sociedades internas, né? Os momentos de batismo, de profissão de fé, da ceia do Senhor e da disciplina. Ele fala que essa parte, o esqueleto, essa parte que dá sustentação para o corpo, é formada por esses elementos e isso seria o esqueleto da igreja. Esse esqueleto também discipula, obviamente, né? Quando a gente está aqui e o pastor está pegando, quando a gente vai nas reuniões das sociedades internas, acrescento também a questão dos grupos pequenos, isso tudo está também nos discipulando e formando a base ali do discipulado uns para com os outros dentro da igreja. Mas, para o corpo ser corpo e não só os ossos, o esqueleto, como diz o Luca, a gente precisa do sistema muscular e das veias e da pele. E de tudo isso que vem em cima dos ossos. E aí o autor fala que o discipulado ali no dia a dia, na vida cotidiana, o viver uns com os outros, né? O aconselhar-vos mutuamente é o que forma esse músculo. É o que dá esse revestimento do esqueleto e eles dois formam a igreja. Então achei esse exemplo bastante curioso. E ele fala que é isso que vai formar tudo e é nesse contexto que o discipulado precisa acontecer. O discipulado, que ocorre, como a gente já falou, para crentes, ele precisa acontecer dentro da igreja. No livro, ele traz vários exemplos de discipulados para-eclesiásticos, né? Ele usa esse termo, que ocorrem fora do contexto da igreja, em alguns contextos super específicos, né? Que realmente não tem como ele fala dos Navigators, que é um discipulado para-eclesiástico que ocorre na Marinha dos Estados Unidos, mas por motivos óbvios, né? Eles estão em navios no meio do nada. Mas ele dá também alguns outros exemplos de discipulados que ocorrem em universidades fora de um contexto da igreja, e ele fala que isso não é o que a Bíblia traz. O que que a Bíblia traz para a gente, né? A Bíblia fala em vários textos, como esse que a gente destacou aqui atrás, que a igreja é o corpo, né? Que todos nós fomos batizados em um espírito formando um corpo. Então, quer judeus, quer gregos, quer servos, quer livres. Lá em Efésios 4, que a gente viu também, ele fala, né, que o cabeça é Cristo, que em todo o corpo bem ajustado e consolidado pelo auxílio de toda a junta, segundo a justa cooperação de cada parte desse corpo, para efetuar o aumento para edificação. E a gente tem também em Hebreus que ele fala que consideremos-nos, que também pode ser encorajemos-nos, animemos-nos também uns aos outros para nos estimularmos ao amor e às boas obras, não deixemos de congregar. Então ele fala que o discipulado precisa acontecer dentro do contexto da igreja, entre os irmãos da própria igreja. E aí ele fala que, no contexto da igreja, nós somos mais responsáveis uns pelos outros, pelas pessoas que estão dentro da nossa congregação. Ele traz até o exemplo de Bob e Bill no livro, falando que um seria da sua igreja e outro seria de outra igreja. Qual que você teria mais responsabilidade para discipular? E aí ele fala que você é mais responsável pelos seus pais do que por todos os outros adultos do mundo. Você é mais responsável pelos suas crianças, os seus filhos, do que por todos os as outras crianças do mundo. E você é mais responsável pelos seus irmãos do que por todos os outros irmãos do mundo. Então, ele fala que o contexto da igreja é o contexto feito para que o discipulado aconteça, porque ali vocês formam um só corpo. E você é mais responsável pelo seu corpo do que pelo corpo das outras pessoas.
Então, você tem uma responsabilidade de cuidar do seu corpo mais do que das outras pessoas. Então, é no contexto da igreja que o discipulado precisa acontecer. E isso fortalece o relacionamento entre os irmãos, né? Porque nesse processo de convivência você vai estreitando os laços e também proporciona uma melhor prestação de contas, que foi a aula do Orlando, uma parte dela semana passada, sobre a questão de você estar ali juntos, admoestando, corrigindo, estimulando uns aos outros, e isso ocorre de uma maneira mais benéfica dentro da igreja que nós estamos ali inseridos. Mas isso é comum? Vocês acham que é comum as igrejas discipuladoras hoje em dia? Vocês acham que isso é comum? Isso não é comum, inclusive é cada vez mais incomum, né? O que é mais comum? Você ter igrejas que pregam a teoria da prosperidade, que estão mais preocupadas com sinais miraculosos, com arrepios, com questões externas, do que com o discipulado, que são questões mais voltadas para o nosso interno, mudar o nosso coração, moldar o nosso coração para ser mais parecido com Cristo. E aí ele fala que isso é uma das piores coisas que pode acontecer para a igreja. É uma igreja que não seja uma igreja discipuladora, e que atualmente as igrejas não precisam de atividades maravilhosas e 1 milhão de eventos, elas precisam de discipulado, porque é o discipulado que vai estar ali estreitando o relacionamento entre os irmãos e aperfeiçoando os irmãos para Cristo. E aí, como a gente já falou, esse discipulado, ele não acontece de uma maneira ideal, no sentido de discipulador é a melhor pessoa e o discipulado que precisa aprender, e não é assim que acontece, porque todos nós somos pecadores, não existe discipulador ideal e nem discipulado ideal. E porque isso vem de Deus, isso é graça de Deus, é Ele que dá, lá em Filipenses 2,13, é Deus quem efetua o querer e o realizar segundo a sua boa vontade. E na grande comissão, Jesus falou: estarei convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Então é pela graça de Deus, pelo poder do Espírito Santo, que esse discipulado vai acontecer ali. O livro traz uma sessão maravilhosa, muito engraçada, falando dos motivos para porque as pessoas não querem participar de discipulado. E ele vai trazendo várias objeções e várias coisas, não dá tempo a gente trazer aqui. Aí o primeiro é assim: o meu discipulador não é o ideal, a afirmação. Aí ele responde: é isso mesmo, você também não é. E aí ele vai rebatendo essas questões, nisso que a gente precisa, como falou, ter humildade, tanto discipulador como discipulado, para saber que ali vão aprender juntos e vão se aperfeiçoando mutuamente, que o alvo é Cristo, né? Nós não somos ideais para fazer isso. E como a gente deve discipular? O discipulado precisa ser embasado, né? O discipulado precisa ser embasado na palavra de Deus e em Jesus. A palavra de Deus, ela traz ali em todo o seu texto, de Gênesis a Apocalipse, apontando para Jesus. Então, o discipulado, ele precisa ser firmado sempre na palavra de Deus e tendo Jesus como alvo, nos aperfeiçoar para sermos mais parecidos com Jesus. Obviamente, vocês podem selecionar outras questões de estudo juntos, livros seculares, né? Livros bons, seculares, de editoras confiáveis, livros recomendados pelos pastores, pelas pessoas da igreja. Mas esses livros sempre têm que estudar a Bíblia. Sempre tem que ter como alvo ali a Bíblia, a palavra de Deus, para que esse discipulado seja um discipulado efetivo. Ele vai envolver também a vida comum, como a gente falou, não é só a questão do estudo formal. Para quê? Para que a gente tenha essa mudança no nosso coração. E aí, como sempre, o alvo tem que ser Jesus. Ele é o caminho, ele é a verdade, ele é a vida. E toda a sabedoria e força vem de Deus, como fala lá em Jó 12, 13, que ele fala: com Deus está a sabedoria e a força. E a gente sabe também, não vou lembrar a referência, eu sou péssima de lembrar a referência, por isso que eu anoto 1 milhão de textos, porque eu não, minha cabeça não funciona, que Novo Testamento fala que a sabedoria é Jesus. A sabedoria é Jesus. E aí o nosso discipulado tem que estar sempre firmado em Jesus. Então, pode ser usado outras fontes, outras questões, mas sempre estudando a palavra de Deus, o aperfeiçoamento em Jesus, para que ocorra essa mudança no coração e, consequentemente, na vida, né? Levando o maior entendimento ali da palavra e da vontade de Deus. Essa questão da vida comum é a vida comum mesmo, gente. Não é a questão só dos momentos bons, não. É dos momentos bons e ruins, né? Ali não é nada super especial, extraordinário. Isso fala várias vezes durante o livro. É a vida ali, o dia a dia mesmo. E você e a pessoa vê as dificuldades e as lutas e vê como a palavra de Deus fala para a gente reagir diante disso. O que que Paulo fala ali para Timóteo, em 2 Timóteo 3, 10 a 11, sobre
o discipulado durante as lutas, né? Tu, porém, tens acompanhado de perto o meu ensino, procedimento, propósito, fé, longanimidade, amor, perseverança, as minhas perseguições e os meus sofrimentos, quais me aconteceram em Antioquia, Icônio e Listra, que variadas perseguições tenho suportado, de todas, entretanto, me livrou o Senhor. E aí o autor fala que privilégio que foi para Timóteo e para quem estava ali junto com Paulo ver esse processo dele, das dificuldades, das lutas e das graças também de Deus, e como ele se comportou diante disso, e como eles foram discipulados diante também disso, não só das questões boas, mas também das lutas que Paulo sofreu ali ao longo do seu ministério. Nesse processo de como discipular também, a gente pode... o autor traz algumas questões que devem ser feitas entre o discipulador e o discipulado, como estabelecer os objetivos do discipulado, estabelecer ali o que vocês vão estudar, que livro, né? Essas coisas mais, assim, objetivas. Definir também o tempo e os encontros do discipulado, né? Definindo mais, obviamente, os encontros formais, mas também os informais, ali, o viver a vida comum. Estudar também o que se comprometeram, né? Porque durante os encontros formais também não adianta chegar um e o outro lá também não ter estudado o capítulo da Bíblia que se comprometeram e os não ter ouvido a pregação, por exemplo, que combinaram de ouvir. Oraram uns pelos outros e conversar e perguntar. Como a gente já falou, não é uma palestra, não é um monólogo, é ali, são ali conversas significativas e conversas espirituais nesse processo de vida conjunta também. E aí, diante de tudo isso, a gente pergunta, tá, mas aí quem eu vou discipular? Eu vou discipular, vou começar com quem, né? Porque assim, eu vou doar meu tempo, que é o bem mais precioso que a gente tem hoje, né, na nossa vida moderna. Vou doar ali a minha vida, a pessoa vai entrar na minha casa, a gente vai conviver, mas quem vai ser essa pessoa, né? Diante, a gente não tem que fazer discipulado dentro da nossa igreja, a igreja tem 800 pessoas. Dentre essas, quem a gente vai escolher? E é maravilhoso também essa questão do discipulado no contexto da igreja, porque você não consegue discipular 15 pessoas, né, irmão? Assim, acho meio difícil. Se você tem que estudar, você tem que ali viver, conviver, vai ser difícil fazer isso com 15 pessoas. É difícil fazer isso com dois meninos, né, dentro da sua casa. Imagina ali com 15 pessoas. E aí, também, de maneira bem prática, o autor traz algumas dicas boas sobre essa questão de discipulado. E ele fala, por exemplo, a iniciativa ela pode ser tanto do discipulador quanto do discipulado, né, de iniciar esse processo. Ele fala de ser um membro da sua igreja e crente, como a gente já falou pelos motivos aqui já apresentados. Diz, você pode começar com alguém da sua família. Talvez ele fala no livro bastante que os maridos não discipulam mais as esposas, que os irmãos não se discipulam mais. Você pode começar sendo uma pessoa da sua família, ou sendo um amigo, ou uma pessoa que você tem mais afinidade também dentro da igreja, né? Ele fala que a sua nação, então fazer discípulos de todas as nações, né? A sua nação pode estar ali também, do seu lado, e você não está percebendo. E ele fala uma questão muito interessante, que ser uma pessoa do mesmo gênero. E o Orlando já tinha conversado comigo também sobre isso uma vez. Ele fala que o discipulado é essa questão de você viver ali mais próximo. Isso gera uma intimidade. Então, que na questão do discipulado, a orientação dele é que seja de um mesmo gênero. Então, homens com homens e mulheres com mulheres. E que o discipulado, entre gêneros diferentes, ele permaneça na família. Então, o marido com a esposa, o irmão com a irmã, né? Os pais com um dos filhos. Então, o discipulado de gênero diferente dentro de um contexto ali mais já próximo, para evitar qualquer problema e conflitos de interpretações equivocadas. E você precisa também ter uma agenda compatível, né? Porque se a pessoa, exemplo, trabalha de plantão noturno no hospital e você trabalha de 7 da manhã às 7 da noite, vai ficar um pouco difícil vocês compatibilizarem as agendas. Então, observar essa questão prática também. E, como a gente falou, a disposição de aprender e ensinar. Ele fala uma coisa muito engraçada. Ele fala muitas coisas engraçadas no livro, mas uma coisa que ele fala é que a seara é muito e os trabalhadores são poucos. Se a pessoa não tem interesse, próximo. Falou, né? Porque a pessoa também, os dois têm que ter interesse de ensinar e de aprender. Se a pessoa, como o Carlos também falou domingo passado, quer ficar ali no raso, não quer se aprofundar nas águas, existem nessa igreja mais 800 pessoas que estão querendo se aprofundar nas águas. Então, ele traz essas questões bem práticas também sobre quem a gente deve discipular. E aí ele fala dessa questão do número, que muitas vezes você não vai conseguir, né, discipular várias pessoas ao mesmo tempo. Você vai ter que escolher. Tem até uma piada lá em casa que a gente fala, Nina, você tem que escolher se é que é Cal,
que é um vídeo muito engraçado, tem do Luke e da Nina. Então, você tem que, vai, os dois vão ter que escolher, né? Tanto o discipulado quanto o discipulador, e ver ali também. Às vezes, não necessariamente vai dar super certo com a primeira pessoa que você for ali, participar do discipulado. Às vezes, tem que ajustar por questões de agenda, por questões de afinidade, por diversas outras questões também. E não tem problema. O importante é a gente estar sempre ali nesse processo de discipulado. Então, para finalizar, olha que bênção. A Ana quer falar. Pera aí, que tem um microfone aqui. Hoje tem os dois. Ixi, agora foi. Um negócio que eu estava pensando é que muitas vezes nesse processo de discipulado, a gente às vezes fica caminhando com uma mulher, né? Por muito tempo, assim, vamos colocar aí, um ano caminhando, varia muito tempo, né, com cada uma, e formalmente, né, mas sempre na vida. Mas às vezes é tão humilhante pensar, nossa, tem tantas mulheres na igreja precisando, e eu tô aqui só com uma, e a nossa vontade é abraçar a igreja toda, né? Mas, e eu acho que é muito da nossa cultura que a gente quer o imediatismo e abraçar todo mundo e dar conta de tudo, nossa tendência de querer ser Deus, né? Mas como é legal também caminhar com a pessoa um ano, dois anos, não sei, e o quanto aquela pessoa amadurece, porque é uma caminhada individual ali, né? Então, ela consegue entrar nas profundezas do meu coração, eu no dela, então... Não é um trabalho, nossa, mas só uma por dois anos? Não é só uma, né? E aí eu estou formando uma crente ali, pela graça de Deus, sendo um instrumento para ela amadurecer e capacitando ela e treinando para quando a gente acabar aquele discipulado, ela reproduzir isso, né? E é maravilhoso isso, porque aí ao invés... Eu sozinha, não. Aí ela vai também ter essa visão. Eu vou caminhar com uma pessoa por muito tempo, talvez. Não é só ela, né? É um crente maduro, não é um crente maturo que está sendo gerado ali, né? Então, não sei, ao longo da caminhada, apazigua o nosso coração pensar isso, né? E ver como, de fato, é algo maravilhoso o discipulado, porque a gente não fica só na informalidade, na imaturidade, né? E Deus vai... multiplicando. E se todo mundo fizer uma, pensa que bênção que vai ser. Se todo mundo fizer, tiver ali participando, o discípulo, a discipulada e o discipulador ali, um com um, de grama em grama a galinha enche o papo, e daqui a pouco estamos todas nós nesse processo de discipulado. E uma coisa que a Ana falou aí, que me fez lembrar de uma experiência de um discipulado que eu estou fazendo, gente, é muito engraçado como as pessoas... Olha, duas cabeças pensam melhor que uma mesmo. Como as pessoas pensam diferente sobre o mesmo texto, a mesma coisa, enxergam coisas completamente diferentes pelo poder do Espírito Santo para a mesma coisa. Eu estou fazendo discipulado com uma pessoa e a gente está estudando Eclesiastes. Aí o comentário, quando eu falo para alguém que é Eclesiastes, uma pessoa fala, mas logo Eclesiastes? E aí, logo Eclesiastes, eu penso. E aí a gente está estudando... com o livro, e usando o outro livro como base, que é aquele Isso é Filho do Solar, do Emílio, que é um livro dessa grossura aqui sobre Eclesiastes. E eu sou uma pessoa super pessimista. Eu sou mega pessimista, gente. Assim, quem me conhece há mais tempo sabe, eu sou bem rabugenta, pessimista. Eu sempre acho que tudo vai dar errado, sempre. E era uma pessoa super otimista. Ela sempre acha que tudo vai dar certo, super alto astral. E aí a gente lê o mesmo texto e eu fico... tudo é vaidade mesmo. Essa vida realmente, olha, vou te falar, é difícil mesmo viver aqui na Terra. Olha, isso aqui não presta mesmo, não. E ela tem a visão oposta de tudo que a gente lê. É muito engraçado. E eu saio dos encontros pensando, cara, é uma bênção isso, porque realmente eu não posso ser assim. Eu preciso ter uma visão, né, positiva das coisas. E aí eu acho que... positivo, assim, à luz da Bíblia, né? Uma visão de que Deus é soberano. Deus sabe como estão as coisas, né? E teve até a gente estudando, e aí ouvindo umas pregações, mandando uma para outra. E aí teve uma parte de uma pregação do Hernandes que a gente estava conversando, e ele falou assim: porque você, irmã... E eu sou essa pessoa, tá? Essa pessoa que ele vai descrever. Você acha? Você fica aí orando para o mundo melhorar? Você acha que o mundo vai melhorar? Eu: não vai melhorar, não, irmã. O mundo só vai piorar. O mundo só vai piorar.
vai piorar, piorar, piorar até Jesus voltar. E eu, meu Deus, eu queria chorar quando ele falou isso. E eu falando isso com ela, e ela falou, mas é desse jeito mesmo, por que você está tão surpresa? E eu arrasada, e ela tipo, é isso, não vai melhorar, só vai piorar, e a gente precisa perseverar, né, na fé. E aí é muito engraçado esse processo, assim, que tem sido uma coisa nova para mim também. E a visão que a gente tem diferente das coisas, o tanto que isso é enriquecedor, né? O tanto que você consegue ali com a outra pessoa enxergar coisas que você não conseguia perceber. E isso é, dando um outro exemplo sobre enxergar coisas que você não poderia perceber, eu acompanho a pregação, o Círculo de Pregações da Igreja das Graças, que é da minha irmã lá de Recife, e eles fazem pregações sequenciais. E eles começaram agora em Mateus. E aconteceu alguma coisa no domingo passado que eles pegaram, dois pastores pegaram o mesmo texto. Porque geralmente são três cultos no domingo e cada um na sequência vai, sei lá. Mateus 7, de 1 a 5, tô falando aqui divisão na minha cabeça, tá, gente? Não é essa, não. Aí o outro vem de 5 a 10 ou de 10 a 15. Só que eu não sei o que aconteceu e dois repetiram. Um da manhã, começo da manhã, e o outro da noite repetiram o mesmo texto. E aí eu falei, agora eu quero ver o que ele vai falar, diferente do outro, né? Fiquei curiosa, porque assim, era o mesmo texto no mesmo domingo. E, gente, é incrível isso, porque são visões diferentes, ambas bíblicas, mas da mesma coisa. E o discipulado, eu vejo isso na prática, na minha experiência. Você vê coisas diferentes, aplicações diferentes, você traz exemplos diferentes da sua vida para a mesma situação. No nosso caso, ali, estudando Eclesiastes, para o mesmo texto. Isso é uma bênção. Isso é uma bênção, tem sido assim, trazendo um pouco desse testemunho pessoal, tem sido uma... Você quer falar? Tem sido uma experiência muito edificante, assim. Passar aqui pro Orlando. Nem tocou o primeiro sinal, né, gente? Olha, eu tô tão resumida. Queridas, só compartilhando, às vezes a gente tem essa dificuldade de entender quando seremos o discipulador ou o discipulando. E aí talvez você fique pensando, eu preciso de discipulado. E engraçado que a maioria das pessoas que eu procuro para que a pessoa possa discipular alguém, aí a pessoa fala, mas eu tô precisando ser discipulado. Eu nunca fiz, eu preciso ser discipulado. Mas creia que Deus é o Deus da história de vocês, e como ele já tem capacitado, ouvindo as pregações, lendo as escrituras, nunca nós não sentiremos capacitados mesmo. Então, é uma iniciativa nossa de coragem, de romper com o comodismo e falar, eu vou assumir esse compromisso, o Espírito Santo que habita em mim vai me capacitar e eu vou conseguir fazer. E aí você vai na confiança de Deus de começar a fazer e a batalhar por isso. E, lógico, vai requerer muita oração, muita busca, muita leitura das escrituras. E uma coisa importante que a Ana pontuou, o objetivo do discipulado é formar um novo discipulador. Então, quando você vai terminar o discipulado? Nunca. Ele é para o resto da vida. Só que os encontros, eles vão diminuindo. Com o tempo, vai diminuindo. E aquela pessoa que você está discipulando, ela estará pronta quando você acha que... eu acho que já dá para colocar uma outra pessoa para ela cuidar. E aí você vai multiplicando essas pessoas que estão cuidando. E o que fazer quando o tema da conversa é diferente? Eu vou só comentar isso aqui rapidamente, porque muitas pessoas perguntam sobre isso. Eu preparei uma lição para aquele encontro do discipulado, chegar lá, a conversa da pessoa é totalmente diferente. Não é nada daquilo que eu preparei. O que eu faço? Ignoro a pessoa e vou dar a lição? Não, você vai tratar com a pessoa exatamente do problema que ela trouxe ali naquele momento. E a lição? Fica para outro dia. Não é regra. Não é você, se você não der, você está pecando. Você vai tratar conforme as demandas que estão aparecendo. Lógico que você tem um roteiro, mas a gente vive a vida na vida. Então, as demandas vão aparecendo e a gente vai suprindo essas necessidades e aprendendo junto com a pessoa. Lembrando, muito importante, a gente entra como discipulador só como aquela pessoa que leva o estudo. Mas para aprender são os dois ao mesmo tempo, como a Fabiana tem falado aqui. Obrigado, é isso. Oi, agora foi.
Bom, então, em resumo, o discipulado é o aplicar o amar uns aos outros, que a gente tem como o resumo do segundo mandamento, né? Que nesse amar uns aos outros a gente coloca na prática também o amar a Deus. Não tem como a gente amar a Deus e não amar uns aos outros. Sempre centrado na palavra de Deus, né? Então, ter a Bíblia, a palavra de Deus, como centro do discipulado, para o aperfeiçoamento em Cristo, para que a gente fique cada vez mais moldado em Jesus. Lembrando que Jesus falou que o meu alimento é fazer a vontade do meu Pai. Então, que a gente possa olhar o exemplo de Cristo e clamar a Deus para que a gente possa ser aperfeiçoado, para nos tornarmos cada vez mais parecidas com Cristo. Nesse processo de que o nosso, para que nesse processo o nosso coração seja modificado, que Deus, pela sua graça, nos dê a graça de estudarmos a palavra de Deus, andarmos juntas e modificar o nosso coração para que a gente seja cada vez mais parecida com Cristo. E por fim mesmo, eu trouxe dois versículos aqui que eu vou pedir que a gente leia esse de 1 João 4, de 7 a 12 juntas, e tem esse mais um outro depois que a gente pode ler também. Mas vamos ler esse primeiro versículo juntas? 1, 2, 3 e... Amados, amemo-nos uns aos outros, porque o amor procede de Deus, e todo aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Aquele que não ama não conhece a Deus, pois Deus é amor. Amados, se Deus de tal maneira nos amou, dando-nos Jesus, devemos nós também amar uns aos outros. Ninguém jamais viu a Deus. Se amarmos uns aos outros, Deus permanece em nós e o seu amor é em nós aperfeiçoados. Eu coloquei esse damos aos outros porque eu comprimi uns versículos, mas é sobre o amor de Deus que nos deu Jesus. Então a gente deve, no reflexo desse nosso amor de Deus por nós, amar uns aos outros para que a gente possa ser aperfeiçoado em Jesus. E Oséias 6:3 traz: conheçamos e prossigamos em conhecer o Senhor. Como a alva, a sua vida é certa. Eu não estou enxergando direito, gente. Vinda, você vê, né? 6 graus de miopia em cada olho, lembre-se. Só Jesus. Conheçamos e prossigamos em conhecer ao Senhor. Como a alva, a sua vinda é certa. E ele descerá sobre nós como a chuva, como chuva serôdia, que é uma chuva inesperada, que rega a terra. E Colossenses 3:16 fala que a palavra de Cristo habite ricamente, habite em vós abundantemente, em toda a sabedoria, ensinando-vos e admoestando-vos uns aos outros, com salmos, hinos e cânticos espirituais. Então, que a gente possa aplicar esse amor para que nós possamos nos relacionar, amar uns aos outros e crescer no relacionamento com Deus. Eu acho que esqueceram de tocar o sinal hoje, gente. Já são 10:30. Já tocou? Ixi. Os dois livros bases que a gente usou, né, para a nossa aula é... esse do Mark Dever, esse é que eu não lembrava o nome dele de jeito nenhum. Discipulado, como ajudar outras pessoas a seguir Jesus. É um livro bem curtinho, tá? Que traz todos esses pontos. Por que discipular? Como discipular? Quando discipular? Aonde discipular? E o outro, que é Hábitos Espirituais, Prazer em Jesus pela Graça Divina, que a Ana já falou também aqui várias vezes nas aulas dela. Que vai falar sobre os meios de graça ou as disciplinas espirituais, focando principalmente em Bíblia, em resumo, né? Ele resume as disciplinas e os meios de graça em Bíblia, oração e igreja. Dentro do campo da igreja, ele tem um capítulo que fala mais especificamente sobre discipulado como meio de graça. Esse é um livro bem curtinho, não é tão curto igual o outro, mas é um livro, um dos menores que tem sobre a questão dos meios de graça, das disciplinas espirituais. Quem quiser também ler, fica como uma boa referência. E o discipulado, que é bem prático, ele não vai dar lições para o discipulado. Não é um livro sobre o discipulado em si, as lições. Ele é um livro sobre a importância do discipulado para a igreja, né? E como ele deve acontecer, principalmente com base nesses pontos que a gente trouxe aqui hoje. Bom, essa foi a minha última aula desse semestre. Eu agradeço a paciência de vocês. Eu sei que eu falo muito rápido. Eu estou tentando ser mais concisa ao longo das aulas, e que Deus possa abençoar a vida de cada um de vocês, para que a gente possa realmente crescer no conhecimento do Senhor, para a gente ter uma vida de mais santificação, mais parecida com Cristo.
E semana que vem ainda tem aula, tá? A Ana vai dar aula, como ela falou ontem, sobre hospitalidade na semana que vem. E aí vai ser a última, né? Vai ser a última aula do semestre, essa aula da Ana, semana que vem, sobre hospitalidade. Para a gente encerrar, vou pedir para a Carol fazer uma oração para que a gente possa ir para nossas casas e retornar mais à noite, em nome de Jesus. Ela está de parabéns, ela nem chora mais. Olha como é que ela começou o ano e como ela terminou o ano. Parabéns. Senhor, Pai querido, nós te louvamos, te agradecemos por esse dia, por esse semestre, por cada ensinamento, por cada pessoa, Pai, que se dedicou em estudar a Tua Palavra e nos conduzir a tanto conhecimento sobre a caminhada contigo, Pai. Que cada ensinamento que foi feito aqui durante esse semestre, Senhor, fique nos nossos corações, que nós possamos colocar em prática, que a nossa vida, Pai, como povo do Senhor, seja moldada e moldada pela Tua Palavra. Que nós possamos discipular, ser discipuladas e que o Teu nome, ó Senhor Jesus, seja exaltado em todo o tempo. Que nós possamos crescer em número, mas que, acima de tudo, ó Pai, nós possamos crescer em intimidade e em conhecimento com o Senhor. Que as nossas vidas sejam diferentes a cada ano. Que a cada ano nós possamos conhecer mais o Senhor e tornar o Senhor conhecido. E que a nossa vida, ó Senhor Jesus, a caminhada contigo, seja o reflexo daquilo que nós temos levado nos nossos trabalhos, nas nossas vidas comuns, ó Pai, a cada dia, que nós possamos exaltar quem Tu és, apontar para a Tua santidade, apontar para aquilo que o Senhor tem feito em nós, que nós possamos testemunhar daquilo que temos aprendido aqui, ó Pai. Ser conosco nesse domingo, que seja um dia de paz, um dia tranquilo, que nós possamos voltar à noite para cultuarmos ao Senhor, aprendermos mais de Ti. Perdoa os nossos pecados, e em nome de Jesus, amém.